best we ever had. It will stay. Aconteceram, depois vou estar contando aqui direitinho no canal para vocês. E desde já, gente, carinho de cada um de vocês que estão aqui me acompanhando, que não estão desistindo de mim, que não é inscrito aí, se inscreva, ative as notificações para vocês não perder nenhum conteúdo por aqui e compartilhar para os amigos. Tô sumida aqui sim, gente, muitas coisas aconteceram, no próximo vídeo eu vou estar contando direitinho que esse vídeo, gente, é muito, muito, muito especial, né? Vocês sabem que eu cuido da pequena Maju, que é minha sobrinha, e com 8 meses, e, gente, passa tão rápido, gente, tão rápido da minha luta aí, né, gente, que eu comecei a olhar ela, mas graças a Deus estou bem. E hoje, gente, como eu falei pra vocês, é um dia tão especial. Chegou o grande dia para toda a família, que é o batizado, né? O tão esperado batizado da pequena Maju. Gente, com muita alegria, os preparativos. Pois pra minha cunhada foi dias de correria, muita luta, trabalhando. E foi muito corrido. E graças a Deus, né? Tô gravando aqui a introdução depois pra vocês. Deu tudo certo, vou mostrar pra vocês um pouco na igreja, um pouquinho aqui da comemoração aqui na casa dela, porque, tipo assim, foi mais em família, né? Foi tudo muito lindo, gente, perfeito, do jeito que imaginamos, né? E graças a Deus ficou tudo bem. E assim, gente, ao mesmo tempo que é muito trabalhoso, é muito gostoso, né? A ansiedade bate, mas tudo deu certo, né? Graças a Deus. Resolvi gravar um pouquinho pra vocês, ver se vocês dá pra entender um pouquinho do vídeo. Espero que vocês gostem, já deixa o like de vocês. Quem não é inscrito aí, como eu já falei, se inscreva, né? E é isso, meus amores. Ative o sininho de notificação pra vocês não perder nenhum conteúdo por aqui. E se Deus quiser, eu vou conseguir... agora pra frente, gravar mais pra vocês. Amém. Eu te batizo em nome do Pai, pelo Filho, pelo Espírito Santo. Opa, olha o carinho de bolso. Hoje. Vamos arrumar tudo, vamos ajeitar tudo, né? A moça vai vir para fazer a ornamentação, né? O painel, ajeitar tudo bonitinho. E eu vou mostrando para vocês um pouquinho. Eu sei que aqui vai ser luta atrás de batalha, gente, mas vai dar tudo certo em nome de Jesus. E é isso, meus amores. Como vocês sabem, né, gente, é muito, muito corrido, né? Qualquer assim, coisinha que vocês fazem, qualquer coisinha que a gente faz, é muito corrido. Né, os preparativos e tudo, mas vai dar tudo certo. De Maria, gente, temos aqui, ó, feijão, que o catador vai ser farofado agora, ó, bacioma de feijão. Temos aqui também, ó, arroz com linguiça, ó, calabresa com calabresa defumada, milho, cenoura. Olha que delícia, gente. Delícia, hein? E aqui tem... E aqui temos carne cozinhando. E aqui temos feijão da Ranca também. Tá cozinhando, vou abrir que tá quase pegando a pressão. O arroz que já tá quase pronto. E aqui tá arrumando ainda, ó. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, ó. Temos o suco aqui. Aqui tá os pratos. Aqui temos farofa. Ó, cadê?
Tem um trabalho pra fechar agora que tem que abrir. Ó, delícia. Farofa de bacon, cenoura. E aqui temos mais arroz, ó. Esse aqui já tá pronto, ó. Esse aqui até com cheirinho verde por cima, cebolinha. Gente, olha que coisa linda que tá ficando. Olha. Aqui os docinhos. De anjinho, uma coisinha mais linda. E aqui as lembrancinhas, gente, ó, com os docinhos dentro, ó. Ó. Meu batizado, Maria Júlia. Olha que lindo. Aqui, ó, a mensagem do Santo Anjo e o Senhor. Tá terminando de arrumar, ó. Que eu tá quase pronto já, ó. Esse aqui é tão bonitinho. Gente, olha que coisa linda que tá ficando. Olha. Aqui os docinhos. De anjinho, uma coisinha mais linda. E aqui as lembrancinhas, gente, ó, com os docinhos dentro, ó. Ó. Meu batizado, Maria Júlia. Olha que lindo. Aqui, ó, a mensagem do Santo Anjo e o Senhor, meu veloso guardador. Já tô aqui, vou tomar um banho, embebe de um banho. É, eu ainda tô com a maquiagem de cedo, gente. Acho que já, a metade já saiu. Mas eu tava lá até agora ajudando ela, ajudando todo mundo lá. A gente deixamos quase pronto, né? Que eu vim tomar um banho. Pra mim tá voltando, gente. Mas eu não tinha vindo em casa ainda. Eu fiz da igreja, já passei pra lá. Mas tá quase tudo pronto, gente. Aí daqui a pouco a gente vai subir. Estamos prontos, vamos dar um pulinho lá, né, um pouquinho, a gente vai jantar, né, depois comer um pedaço do bolo, Mo tá aqui, Mo não pôde ir pra igreja, né, Mo, uhum. Você tava trabalhando, e aí, gente, eu acabei indo, acabei não, né, tive que ir, e olha aqui a roupa que a gente tá, Mo tá de camisa branca e calça jeans, já vai levando a blusa de frio, gente, que aqui tá frio, já saiu, gente, é assim, e eu tô aqui, gente, toda florada, ó. Essa é uma pessoa que gosta de roupa estampada, sou eu. Ó. Ó. Ih, chinela havaiana, gente. Pensa aí, chinela havaiana. Pois é, gente. Vamos lá um pouquinho. Aqui, ó. Tô com a blusa de frio também. Capaz que tá garoando. Não é por tanto que tá garoando. Eu acho que tá. Hoje o tempo tava assim nublado. Às vezes esquentava. Mas é isso, meu povo. Então, é isso. Chega lá, eu mostro um pouquinho pra vocês. Usar a lua. E tá garoando mesmo, ó. Ó. Tá vendo que tá molhado ali, ó? Os cachorrinhos tá deitado ali na terra, mas tá molhado, ó. Tá garoando. Ali as galinhas, gente, ó. Oi. Deixa a luz acesa? Vou. Vai. Adiós, um só, né? Thank you.
aqui a carne de porco, feijãozinho farofado, ó, duas formas de feijão farofado, aqui como eu sei pra vocês já, mais arroz, salada, ó, dois tipos de salada, o feijão, feijão de arranca, ó, feijão rosinha, ó, mais arroz, olha o suco, ó, carne e frango desfiado, olha. Cheguei, meu povo, acabei de chegar aqui, acabei de entrar agora 23 horas. Por isso que eu tô cansado, meu olho tá vermelhinho. Desde cedo na luta. Deu uma pintadinha na minha unha, ó. Ontem à noite. Foi bem rapidinho.
É, eu tô bem cansada, gente. Eu tô sonsa. Mas graças a Deus vocês virem, foi tudo muito lindo. É, Maju dormiu, gente. E na hora das fotos, ela tava dormindo, depois ela deu uma acordada. E ela despertou. Aí conseguiu tirar umas fotos. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Tá tudo muito lindo, muito gostoso. Foi bem gratificante. Gostam bastante, gente. E é isso, foi toda a família minha, a família da minha cunhada. Graças a Deus, foi tudo muito bom, gente. Graças a Deus. E é isso.